avião, trombei com as loucas, tequila, comendo solta. Já virei um copão na boca e fui pro baile curtir. Já convoquei as novinhas, reservei 10 pulseirinhas. Peguei um camarote do lado do MC G Ferreira. Traz um narguilica, minha puxada é primeira. Já posto um story no estilo maloqueiro. O brabo tá estourado com vídeo viralizado. Se tentar pegar meu hype, eu vou pegar o seu primeiro. Segurança armado com a